Hoje estamos aqui direto de Paraty, da casa do Dharma, e a gente vai falar com o nosso amigo Bruno sobre quem é ele, como é que ele veio parar aqui, em um round de 12 perguntas, certo? Então, certo. A nossa primeira pergunta hoje é sobre como foi que você conheceu esse mundo que você hoje vivencia, se relaciona, trabalha, como é que você teve a primeira noção do mundo de meditação e etc. Foi em 2001, fui fazer um curso de meditação Vipassana. Eu tinha feito um mapa astral antes e a pessoa que fez o meu mapa astral me indicou o Vipassana, comentou comigo, falou que tinha morado um tempo no centro e tal. E depois, com o Oberon também, fiz lá o processo dos 21 dias, também ouvi falar do Vipassana e foi despertando isso. E aí eu fui, mesmo sem saber nada de meditação, fui entrar nesses 10 dias de meditação, que foi bem difícil para mim. Senti muitas dores de sentar o dia inteiro, por 10 horas, né? Foi bem difícil, mas eu descobri, dentro de toda essa dificuldade também, descobri uma coisa pela qual eu achei que valia a pena viver, sabe? Descobri uma filosofia de vida, né? Os ensinamentos do Buda, o Dharma, ou o Dhamma, como eles falam, né? Do Pali. E aí isso mudou radicalmente a minha vida, ao ponto de ter se tornado assim a principal atividade minha, né? Meu objetivo assim, de vida, me dedicar a isso. E para o pessoal que não conhece ainda o que, que é o Vipassana, sinteticamente, o que, que é o Vipassana? O Vipassana, ele é uma técnica de meditação que foi ensinada pelo Buda há 2.500 anos, que significa ver as coisas como elas realmente são. Então é uma técnica que você vai aprendendo a cultivar uma mente presente e uma mente equânime. Uma técnica de purificação da mente. Você aprende isso em retiros de 10 dias, com muita prática e com um pouco de teoria todo dia, só para sustentar aquilo que você está aprendendo. Mas é uma coisa bem prática e pragmática. E essa sua primeira experiência quando você foi nesse curso de Vipassana, como é que foi? Como é que você se inscreveu? Como é que você viajou para lá? Como é que você dormiu lá? Conta um pouco mais desse primeiro grande momento. Me inscrevi... Caso uma pessoa queira fazer isso hoje em dia, né? Como Sim, é que isso funciona? Tem um site, né? É o dhamma.org. E... como é que escreve? Dhamma. MM, tá. Dois M's. Tá. E aí dentro desse site é uma rede global, né? Tem no mundo inteiro esses cursos de 10 dias. Eu mesmo fiz não só no Brasil, depois fiz no sul da Índia, no Nepal, na Califórnia. E em todo mundo, né? Praticamente a pessoa pode entrar lá e se conectar nessa rede e ver aonde estão acontecendo esses cursos. Então, eu me inscrevi online e fui para Miguel Pereira, aqui no estado do Rio de Janeiro, onde tem um centro de Vipassana bem estabelecido. E... já tem quanto tempo aquele centro lá? Eu não sei quanto tempo tem. Tem um tempo já, né? Mas tem bastante tempo. Hoje em dia tem em São Paulo agora, no Santana da Parnaíba. E está florescendo assim, cada vez mais no Brasil. Então foi isso, assim, cheguei lá sem saber nada de meditação, mal conseguia sentar no chão direito, sentar assim como eu estou, nem pensar, era muito, muito duro mesmo no meu corpo. E aí fui amolecendo, né, com bastante dor, mas
aprendendo também a lidar com a dor, aprendendo observar. A verdade do sofrimento, que é o ensinamento do Buda, né? Como sair do sofrimento, como que o sofrimento é diferente da dor e como que o sofrimento é gerado como uma reação à dor na mente. Isso é muito interessante, né? Depois dessa tua primeira experiência, como é que foi o seu primeiro ano, sei lá, assim, essa tua primeira fase de convivência, aprendizado com o Vipassana? Como é que foi esses seus, não exatamente primeiros passos, mas assim, saiu do engatinhado e começou a dar de fato assim, ah, já sei mais ou menos o que é isso, como é que eu faço, como é que foi esses, sei lá, primeiros 1, 2 anos dessa... Foi difícil, sim. Quando você sai do curso e você está acostumado a ficar meditando 10 horas por dia, aí você pensa, tudo bem, né? O meu sadhana, minha prática espiritual, é meditar 1 hora de manhã, 1 hora à noite. Então tá tudo certo, porque eu já estava meditando 10 e num primeiro momento parece que é fácil. Mas para você realmente manter a continuidade da prática, com todas as atribulações do dia, você não está mais num centro de meditação onde tudo é uma propício. Paz completa e você só tem que fazer aquilo, a mente está liberta para fazer só aquilo, né? Então, com todas as questões do cotidiano, então, foi difícil, assim, muitas vezes eu perdi a minha prática, aí tinha que começar de novo e foi, a questão da disciplina foi bastante difícil no início. E depois também eu viajei bastante nessa época. Isso era 2002, 2003? E 2000 e... não, 2011. Ah, desculpa, tem um 10 ali na frente. Desculpa. 2011, 2011 foi 7 anos atrás. Uhum. Então eu viajei muito e fui pra Ásia e tudo, e estudei yoga e tudo, mas durante as viagens também senti que era difícil, assim, se estabelecer na disciplina, porque sem ter um lugar bem... E foi esse o propósito de criar a Casa do Dharma mesmo, né? Quando eu fiz o curso do Vipassana na Califórnia, eu saí de lá com essa certeza, assim, eu preciso ter um lugar, aterrar um pouco, parar um pouco de viajar e ter um lugar onde eu possa desenvolver a minha disciplina. A gente já vai chegar na nossa pergunta, mas antes... Queria saber contigo como é que foi essa experiência de ir para mosteiros assim já mais instituídos, provavelmente contato com grandes mestres dentro dessa linha. O que que você destaca desse período que você foi para a Califórnia, você foi para a Ásia? O que que você compartilha com a gente? Assim, que eventualmente uma pessoa que nunca foi para a Índia ou nunca fez esse tipo de viagem. Como é que foi esse contato com essa linhagem um pouco mais na fonte? Sim. O contato dentro dos cursos, você tem contato com os professores para conversar estritamente sobre a técnica e nada mais, né? E é muito bom, assim, muito bom mesmo você ter esse espaço de você poder estar com alguém que é um mestre da técnica e que você pode fazer suas perguntas e ter ali um esclarecimento, né? Agora, na Índia, viajei também, visitei ashrams. Não encontrei, assim, na verdade, com grandes mestres. Visitei ashrams de mestres que já passaram, por exemplo, Ramana Maharshi, uhum. Né? Então, mas aprendi bastante na Índia também com os professores de yoga e tudo. E principalmente na Índia, agora pensando bem, eu acho que a maior referência que eu tive foi o Prem Baba, porque uhum. Eu fiquei uns 40 dias frequentando os satsangs no uhum. Ashram dele, diariamente. Mas dava, esses satsangs. Cheguei muito com um pé atrás, assim, não sabia nada do Prem Baba e essa coisa, eu acho que é saudável você se aproximar de um guru assim com uma certa desconfiança, assim, quem é essa pessoa, né? Mas aí, aos poucos, frequentando os satsangs e ouvindo o que ele falava todo dia, e meu coração foi se amolecendo. Foi bastante enriquecedor, assim. Isso é um efeito muito importante da presença do mestre, né? Seu coração derrete.
e não necessariamente ser o grande mestre espiritual, mas estar na presença desses pessoas que se dedicam muito à prática espiritual, né? E disso, como é que você voltou para o Brasil, com quais ideias, com quais projetos, como é que você aterrissou de volta aqui na Pindorama? Olha, eu fiz muitos cursos e estudei nessa época que eu viajei, e aí, quando eu decidi voltar, toda a minha ideia era colocar em prática tudo que eu estudava, né? Porque fazendo formação de yoga, estudando cursos e tal, mas nunca tinha dado uma aula de yoga realmente. Então, eu voltei para o Brasil nesse objetivo de... queria muito uma coisa do cotidiano, da prática cotidiana. Uhum. Né? Então, eu já não queria mais ficar no Rio de Janeiro, na cidade, e queria vir para um lugar menor, e escolhi Paraty. E aí foi assim que eu comecei a Casa do Dharma. Paraty já tinha despontado já como o local da Casa do Dharma, ou o negócio ficou indo um pouco, vai para lá, vai para cá? Na verdade, eu não sabia muito bem para onde ir, mas também, dentro do que eu imaginava, que eu queria ainda ficar no Rio, para estar mais ou menos próximo dos meus pais e tudo, Paraty era o que se apresentava. Até cogitei ir para Mauá, mas eu pensei, Paraty tem uma vida cultural, assim, de festivais, tudo, de muito... não queria ficar tão isolado também, queria estar num lugar menor e mais tranquilo, mas não queria estar muito no meio do mato também. E como é que foi o período de decidir se mudar, começar um espaço, como é que teve algum apoio, como é que foi esse período assim de mãos à obra? Cheguei em Paraty com muita energia, assim. Então tudo se deu muito rápido. Comecei a Casa do Dharma num local bem pequenininho, uma casinha bem pequena, uma casinha geminada, parede com os vizinhos, nem era ideal, né, para meditação, para o yoga, por conta do som da TV, essas coisas. Mas comecei bem pequenininho, também não conhecia ninguém, assim, então fiz um lançamento, veio um pessoal, e aí foi muito importante para mim essa coisa de perseverar, sabe, de começar pequeno e falar assim, ah, tem meditação, aí ninguém veio meditar, só eu. E aí eu falo assim, tudo bem, eu vou meditar e vou ficar cultivando esse espaço aqui até que as pessoas vão vindo. Aí vem um, depois vem isso dois, já era o quê? 2014. Você ficou nesse processo de cultivar a energética ali, mente, quanto tempo, assim? Depois de um ano começou a melhorar um pouco, mas depois de 2 anos na Casa do Dharma que eu senti que realmente começou a se estabelecer assim, uma cultura de yoga, vamos dizer, em Paraty, que não tinha muito um lugar de prática. Até hoje tem só a Casa do Dharma, né? Tem, sei lá, talvez um professor ou outro dando uma aula aqui ou ali, mas não tem um espaço de yoga, outro espaço. E nesse sentido, foram muito importantes, como é que foi o papel de estabelecer parcerias, tanto dentro desse mundo do yoga e da meditação, quanto eventualmente com restaurante de natural, pessoal do vegetariano, sei lá. Teve alguma parceria que você sente que foi importante para ajudar a engatar nesse processo durante esse período? Ou foi mais uma relação interna mesmo ali, perseverando e tal? Foi mais uma relação, mas teve também uma parceria bem legal com... pessoal que oferece alimentação natural em Paraty, a gente começou o Yoga na Praia com uma parceria. Com esse pessoal, o Yoga na Praia existe até hoje, né? Agora a gente não está mais com a parceria, mas foi importante naquela época. E também mais recentemente o Paraty Yoga Festival, quando a Claire me ligou. E falou que queria fazer o festival de yoga em Paraty e tal, e aí... Como eu estava aqui, ela não estava, e a gente começou a se articular e ver. Acho que foi uma parceria assim, que eu posso destacar na Casa do Dharma. Ótimo. E em termos de aprendizado nesse processo aí de botar a mão na massa, fazer acontecer e tal, teve alguma coisa que você fez, putz, não devia ter feito isso se eu de repente pudesse fazer de uma forma diferente? Teve alguma experiência muito marcante, assim, que você acha que foi um aprendizado que seja válido de compartilhar com as pessoas?
alguma coisa assim que você, de repente, hoje estando um pouco mais amadurecido, falar, olha, eu comecei assim, mas hoje vejo que seria prudente sugerir para as pessoas que estão começando, de repente, não se afobar tanto, alguma, assim, algum aprendizado pessoal que você acha que vale a pena deixar como um conselho, como uma sugestão e tal, assim? Eu acho que o principal conselho e o aprendizado para mim, que eu já falei um pouco, foi a perseverança, né? Muitas vezes a gente tem ideias muito legais de fazer coisas muito legais para ajudar, para mudar o mundo, para coisa, mas aquilo surge como uma ideia muito legal e logo, às vezes, se não dá certo num primeiro momento, vai minguando. Eu acho que mesmo que não dê certo num primeiro momento, é muito importante você perseverar naquilo. Isso, assim, esse perseverar, para mim, na verdade, ele não foi uma dificuldade tão grande, porque, na verdade, eu já estava fazendo aquilo que eu ia fazer de qualquer jeito. Então, Não tinha muita dúvida. eu não estava dependente de que os resultados fossem vir logo ou fossem favoráveis. Eu só fui fazendo o que eu já faria, porque dentro da minha cabeça, quando eu era jornalista, quando eu quis mudar, uma grande pergunta que eu fiz para mim foi assim: cara, se você fosse milionário, se você não tivesse que se preocupar com dinheiro e nem nada, se você pudesse só fazer o que você está a fim de fazer, o que você faria da vida, né? Porque também não ia ficar sem fazer nada, eu tenho que fazer alguma coisa. E essa pergunta me despertou, porque, na verdade, o que eu quero fazer é a busca espiritual e do autoconhecimento. Isso é muito interessante, porque a gente está chegando na pergunta do propósito, né? A pergunta de Sagitário. Então, foi esse processo dentro da tua caminhada do jornalismo, esse questionamento do se eu fosse milionário, o que que eu faria, que te levou a ir para um retiro de meditação? Ou foi o processo de meditação que trouxe essa pergunta para você? Como é que foi essa questão, assim, do que eu estou fazendo da minha vida? O que eu vou fazer com a minha vida, né? Eu tinha um trabalho confortável como jornalista, um trabalho social, era editor do Viva Favela, um portal bem legal, tal. Tava bem confortável assim, mas eu sentia que, apesar de eu estar totalmente confortável, tava lá, tinha um apartamento, a casa, tal, tudo estável, faltava alguma coisa. Parecia que não era aquilo que eu queria estar fazendo de verdade, sabe? Então, é isso que veio essa pergunta, né? Mas o que que você quer estar fazendo se você não tivesse que estar, né, assim, trabalhando como uma demanda da sociedade? O que que você gostaria de fazer?